Nasci em Rio Baranal e ainda menino fui para um internato na Escola Agrícola de Itapina e depois me mudei para Linhares. Me formei em Física pela Universidade Federal do Espírito Santo e em seguida me tornei professor. Sou casado com Lucileia e pai de Fausto, Regis e Saulo, que com Luciana me deram os netinhos Maria e Leonardo. Por 5 vezes fui escolhido para ser prefeito da minha Linhares. Também fui deputado estadual por 2 mandatos e secretário de Estado. Estou aqui representando um projeto de todos nós. Um projeto que vai fazer do Espírito Santo um estado forte, de oportunidades, onde as pessoas vão viver com mais dignidade. Junto com você, vamos transformar o nosso estado em modelo para o Brasil e um exemplo do jeito que a gente sonha e merece. Vamos unir o Espírito Santo com mais oportunidades para melhorar a vida de cada um. Nós merecemos muito mais. Bora, Espírito Santo!